Olá, interrompemos a programação para transmitir ao vivo, direto da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público da Câmara dos Deputados, o lançamento da campanha Jornadas Brasileiras de Relações do Trabalho. A iniciativa tem o apoio da Secretaria-Geral da Presidência da República. Vamos acompanhar. Representando o Tribunal Superior do Trabalho. O presidente da Confederação Nacional do Sistema Financeiro, CONSIF, Murilo Portugal. O assessor especial para assuntos jurídicos da presidência da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, CNA, e ministro substituto do TSE, Carlos Bastide Roba. E a presidente do Instituto Brasileiro de Ensino e Cultura, IBEC, Marisa Almeida. Convidamos todos a se colocarem em posição de respeito para ouvirmos juntos o hino nacional. Convidamos o senhor presidente da Comissão de Trabalho de Administração e Serviço Público da Câmara dos Deputados, deputado federal Ronaldo Nogueira, para suas palavras de saudação. Queremos cumprimentar a todos nessa tarde especial, autoridades
que foram nominadas pelo protocolo, autoridades que compõem a mesa de honra, senhoras e senhores, dizer que esse é um momento muito importante para o Brasil, porque nós podemos hoje materializar a celebração da modernização da legislação trabalhista. Porque depois de 75 anos de imobilismo, o Brasil se coloca lado a lado dos países modernos, daqueles países que chegaram à condição de pleno emprego. Aquilo que foi construído através de um amplo diálogo com o movimento sindical do Brasil, trabalhadores e empregadores. Eu, pessoalmente, visitei todas as centrais sindicais, conversei com confederações de trabalhadores e empregadores, e foi construído um texto de consenso, que no dia 22 de dezembro de 2016 foi apresentado para o Brasil. A modernização da legislação trabalhista consolidada em três eixos: proteção de direitos, segurança jurídica e geração de empregos. Nós comemoramos o retorno do emprego depois de dezembro de 2014, quando o Brasil vinha perdendo uma média de 100 mil postos de trabalho por mês. Nós chegamos no final de 2016 com quase 3 milhões de postos de trabalho perdidos no Brasil. A partir de abril de 2017, o Brasil começa a produzir emprego. Setores que estavam com jornada reduzida começaram a trabalhar em três turnos e agora, no primeiro quadrimestre de 2018, nós comemoramos o melhor quadrimestre nos últimos 5 anos de geração de emprego. Perder emprego é para o Brasil do passado. O Brasil do presente e o Brasil do futuro será o Brasil do emprego. Emprego com proteção de direitos, segurança jurídica e desenvolvimento e justiça social. Celebramos o futuro, celebramos o novo Brasil. Bom evento a todos. Obrigado. Ouviremos agora o senhor assessor especial para assuntos jurídicos da CNA, Carlos Bastide Roba. Bem, muito boa tarde. Excelentíssimo senhor deputado Ronaldo Nogueira, que é presidente da Comissão de Trabalho, de Administração e Serviço Público da Câmara dos Deputados, pessoa que à frente do Ministério do Trabalho teve uma passagem para o setor agropecuário considerada gloriosa, alguém que conduziu a sua seu ministério à frente do Ministério do Trabalho com coragem, com cidadania, com senso de republicanismo. Excelentíssimo senhor ministro Ronaldo Fonseca, chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, excelentíssimo ministro Agra Belmonte, do Tribunal Superior do Trabalho, excelentíssimo senhor Murilo Portugal, que é presidente da Confederação Nacional do Sistema Financeiro, nosso sempre senador Aldemir Santana, presidente da FEComércio DF e também vice-presidente da Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, doutora Marisa Almeida, que é presidente do Instituto Brasileiro de Educação e Cultura, senhoras e senhores. A minha intervenção aqui será bastante breve, porque substituindo o presidente da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, que por força de compromissos já assumidos no estado da Bahia não pôde aqui estar, as minhas considerações vão ser simplesmente de louvor à iniciativa que se desenvolve aqui a partir do dia de hoje. Apesar da minha formação jurídica, eu não sou um especialista em direito do trabalho, de modo que eu não poderia de maneira alguma fazer considerações mais específicas e mais profundas sobre o tema que é objeto das discussões das jornadas brasileiras de relações do trabalho. Entretanto, sendo advogado já há muitos anos da entidade que, de maneira mais relevante, da mais importante entidade de representação do setor agropecuário no Brasil, eu estou aqui exatamente para trazer as impressões desse setor
as impressões dos destinatários das normas que foram introduzidas há quase um ano na legislação trabalhista, trazer a visão daqueles que, como empregadores rurais, têm as suas atividades empresariais atingidas cotidianamente pelo ordenamento jurídico trabalhista. Nesse quadro, é possível dizer que o tema que mais preocupa o produtor rural brasileiro hoje e já há algum tempo é exatamente a estabilidade do seu negócio. É a conformação sedimentada, pacificada, das diferentes variáveis que integram a equação de sucesso do setor agropecuário brasileiro. Em suma, resumindo todas essas expectativas do produtor rural brasileiro e todas as suas preocupações em termos estritamente jurídicos, o que o produtor rural mais anseia é exatamente segurança jurídica para gerar riqueza, segurança jurídica para continuar trabalhando no campo. De fato, o setor agropecuário brasileiro, que é responsável por considerável parcela do PIB e de um elevado percentual dos empregos do país, ele precisa, para o seu pleno desenvolvimento, ele precisa de terra fértil, ele precisa de clima adequado, ele precisa dos mais diferentes insumos e também ele precisa de segurança jurídica. Desses fatores, o que mais se apresenta como suscetível da intervenção humana é exatamente esse da segurança jurídica, que envolve a elaboração de leis precisas, o que acaba gerando certeza do direito e que pressupõe a correta e eficiente aplicação dessas leis, seja pela administração pública, seja pelo Poder Judiciário. O tema a ser discutido nessas jornadas brasileiras de relações do trabalho, portanto, tem um enorme potencial para facilitar o tráfego econômico no setor rural, projetando para patamares ainda mais elevados, ainda mais superiores, os ganhos do agronegócio brasileiro e os ganhos desse importante setor para a economia nacional como um todo. É de extrema importância o debate sobre a modernização da legislação trabalhista, permitindo a efetiva divulgação das inovações introduzidas há quase um ano em nosso ordenamento jurídico, de modo a combater interpretações ideologicamente orientadas, baseadas em preconceitos totalmente infundados, e combater também a desinformação que ainda existe entre empregadores, entre trabalhadores, e a desinformação que, não raro e surpreendentemente, também existe entre agentes públicos, tanto nos órgãos de fiscalização quanto no aparato judiciário. Assim, nesse contexto, reconhecendo a extrema importância das jornadas que aqui se iniciam, a CNA cumprimenta e apoia a iniciativa da Comissão de Trabalho e Administração Pública da Câmara dos Deputados e também da Secretaria-Geral da Presidência da República, na certeza de que eventos como este têm a potencialidade de transformar de maneira real, de maneira profunda, de maneira efetiva as relações de trabalho no Brasil. Muito obrigado. Convidamos para compor o dispositivo de honra o senhor ex-senador, vice-presidente da Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, CNC, e presidente da FEComércio do Distrito Federal, Adelmir Santana. Com a palavra, a senhora presidente do IBEC, Marisa Almeida. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu gostaria de saudar todos aqui presentes, na pessoa do nosso presidente da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, o deputado Ronaldo Nogueira, a quem, inclusive, faço um agradecimento por ter confiado as jornadas das relações de trabalho para serem desenvolvidas pelo IBEC. Foi um sonho que nós sonhamos juntos e hoje, graças a Deus, se torna realidade. Há 85 anos, Getúlio Vargas, por meio de um decreto-lei, deu aos brasileiros e aos estrangeiros aqui residentes uma consolidação de todas as leis trabalhistas existentes, recebidas como diploma que daria dignidade aos que tiram seu sustento do emprego. Naquela época,
O Brasil era eminentemente rural, mas infelizmente não se previu direitos para os rurais e para os empregados domésticos. Não havia tecnologia, não tendo ocorrido a terceira, nem muito menos a quarta revolução industrial. A comunicação era lenta e a alfabetização incipiente. O mundo foi alterando a sua legislação diante das inovações que as próprias relações sociais exigiam. Foi assim na Espanha, em Portugal, no México, no Chile, na Itália e em tantos outros países. Há cerca de 30 anos, todos os governos começaram a pregar a reforma do nosso sistema jurídico de relações de trabalho. Contudo, sem qualquer iniciativa que de fato tenha prosperado. Finalmente, há cerca de 18 meses, o Ministério do Trabalho enviou ao Congresso Nacional um projeto cujo eixo central, seguindo o modelo adotado no mundo desenvolvido e defendido por todos os governos brasileiros recentes, consiste no maior prestígio concedido à negociação direta entre trabalhadores, por seus sindicatos e os empregadores respectivos. Na Câmara dos Deputados, o projeto foi ampliado, o que foi possível graças à origem concertada da ideia inicial. Muita coisa mudou. O objetivo central da reforma, como todos sabem, é ajudar fundamentalmente na geração de empregos. A lei aprovada busca que se tenha uma maior flexibilidade nas relações de trabalho, em diapasão com uma sociedade que se modernizou e a partir das novas tecnologias e da evolução da comunicação em massa. A segurança jurídica é o caminho para que se fomente a contratação de novos empregos, a partir de um ambiente favorável ao empreendedorismo, o que é desejo de todos os brasileiros. Os empregos informais precisam se tornar formais, para o benefício de todos, inclusive do Estado e da sociedade geral. O Brasil precisava entrar num novo mundo mais moderno e eficaz. Se no campo das relações de trabalho isso ocorreu, só o tempo vai dizer, pois a verdade, como disse Galileu Galilei, é a filha do tempo e não da autoridade. Mais uma vez eu agradeço a todos, em especial os que acreditaram no nosso projeto, que hoje se torna realidade. Uma boa tarde. Fará uso da palavra o senhor vice-presidente da CNC e presidente da FEComércio do Distrito Federal, Adelmir Araújo Santana. Eu queria inicialmente saudar o deputado federal Roberto Ronaldo Nogueira, ex-ministro do Trabalho, saudar o ministro Ronaldo Fonseca, nosso membro aqui das lides políticas do Distrito Federal, saudar o presidente da Confederação Nacional do Sistema Financeiro, Murilo Portugal, saudar a Marisa que me antecedeu aqui no uso da palavra, o Carlos Batista, representando aqui a Confederação Nacional da Agricultura. E saudar o relator-geral da lei na Câmara Federal. E a todos os senhores parlamentares e convidados. Eu vejo essa iniciativa, quando o ex-ministro e deputado procurou a CNC, falando dessa necessidade, nós amplamente entendemos ser uma coisa essencial. Porque apesar do esforço que fizemos aqui no Congresso, deputado relator e todas essas entidades, na discussão disso eu mesmo participei no mínimo de uns 8 ou 10 encontros, há ainda quem diga que essa lei não foi amplamente discutida. E quem é que diz isso? Exatamente as corporações que não desejam a mudança. Essa lei foi uma mudança significativa para todos nós. Uma mudança que coloca o país no caminho certo e coloca o país alinhado com outras nações que já fizeram esse tipo de reforma e que fazem com que essas relações entre empregadores e empregados sejam mais amenas. Na verdade, tínhamos um entrave dessa legislação que impedia determinados avanços. Muitos ainda falam que a lei não foi discutida com a população. Ora, eu mesmo tenho colocado, o que é a população? Ela foi discutida nos ambientes representativos institucionais,
foi amplamente discutida no Congresso Nacional. E o que era o Congresso Nacional? São exatamente os legítimos representantes da população. Então, o que se discute, na verdade, é a questão da representatividade. É se nós ou os senhores representamos ou não as nossas instituições. Então, eu creio que essa argumentação, ela não procede. Uma vez que foram inúmeros seminários, inúmeros encontros. Agora, se as pessoas que ali estavam, efetivamente, não representam as suas instituições, isso é outra questão. Isso é outra reforma que teremos pela frente. O Congresso Nacional é o legítimo representante de todos nós. E isso foi amplamente discutido, com milhares de emendas, centenas de emendas, amplas discussões, e eu vejo que o deputado Ronaldo Nogueira, com essa iniciativa, certamente fará o papel, que eu diria que foi uma certa falha do Estado brasileiro, em não saber vender bem a reforma, em não saber vender bem àqueles que são atingidos pela reforma. Porque não se tirou direitos de ninguém, pelo contrário, se ampliou a oportunidade de trabalho, a oportunidade da aquisição de direitos. O que se fez foi, como eu disse, impedir esses entraves que existiam, que muitas vezes levavam as empresas para a informalidade. Não que eles não quisessem manter empregos de forma informal, mas porque a legislação era extremamente dura, velha, ultrapassada. Então, eu parabenizo, primeiro, ao Congresso Nacional por ter tido a coragem de fazer essa reforma. Segundo, aos senhores que querem discutir mais ainda no país inteiro a questão da reforma, e aí eu parabenizo a comissão presidida pelo deputado Ronaldo Nogueira. É um momento exato, nós temos que dissipar essas dúvidas, porque, na verdade, a reforma significou avanço, significou melhoria e coloca o Brasil num patamar aceitável nas relações entre empregadores e empregados. Parabéns a todos e desejo sucesso nessa jornada brasileira de relações do trabalho. Parabéns. Ouviremos agora o senhor presidente da Concif, Murilo Portugal. Boa noite, senhoras e senhores. Eu queria iniciar saudando o deputado Ronaldo Nogueira, que é o presidente da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público, também o ministro-chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, deputado Ronaldo Fonseca, saudar o ministro Agra, do TST, o doutor Adelmar Santana, presidente da FEComércio, representante da CNA, a doutora Marisa Almeida, deputado Rogério Marinho e todas as autoridades aqui presentes. Dizer que eu acho que o lançamento dessas jornadas brasileiras é uma iniciativa muito oportuna quando nós já completamos 7 meses de vigência dessa legislação. Eu acho que a modernização da legislação trabalhista vai contribuir para criar e formalizar empregos, para aumentar a produtividade e o crescimento econômico do Brasil. E nós conseguimos isso preservando todos os direitos já previstos na nossa legislação. O nosso sistema trabalhista, como já foi dito aqui, foi concebido na década de 1940, quando predominava a agricultura na nossa economia, a industrialização era ainda incipiente, a qualificação dos trabalhadores era reduzida. E eu acho que essa modernização vai conectar a nossa legislação com o mundo do trabalho qualificado, com a economia baseada no conhecimento, na informação, na tecnologia, economia integrada aos mercados globais. A reforma fortaleceu a negociação ao garantir a prevalência do negociado sobre o legislado, respeitando, evidentemente, os direitos fundamentais. E isso vai permitir que se possa adequar as relações de trabalho às peculiaridades regionais e setoriais de um país tão grande e diversificado como é o Brasil, validando soluções que são encontradas pelo mercado para ajustar as necessidades da produção e do trabalho
as peculiaridades de cada ramo de atividade ou de cada região do Brasil. Vai trazer benefícios importantes aos empregados, com a regulamentação do banco de horas individual, a maior flexibilização na gestão das férias, normas para o trabalho remoto, uma coisa muito importante na atualidade. E nós, no setor bancário, que temos um contingente de 470 mil colaboradores, a maioria com uma qualificação elevada, com um nível superior, e com uma remuneração média que é 3 vezes maior do que a remuneração média da economia brasileira, nós somos um dos setores mais experimentados em negociação coletiva. Os bancos e os bancários têm a mais longeva e a mais bem-sucedida tradição de convenções coletivas, iniciadas há mais de 30 anos atrás, e temas como a participação dos lucros e outros benefícios não previstos na legislação são cobertos na nossa convenção coletiva. E a reforma já começa a produzir resultados concretos no nosso setor. A judicialização das relações de trabalho vem apresentando uma queda significativa. No setor bancário, nos 3 primeiros meses desse ano, o número médio de novas ações caiu em cerca de 47% em relação aos 3 meses do ano passado. E o número de temas tratados em cada ação caiu cerca de 35%. E vários itens já estão sendo implementados, como o período de férias partilhado, o trabalho remoto, a demissão por acordo, a negociação com hipersuficiente, a terceirização. Então, acho que é uma iniciativa muito bem-vinda do Instituto Brasileiro de Ensino e Cultura, uma contribuição importante, como foi dito aqui, na busca do consenso na aplicação da lei. Eu acho que quanto mais rapidamente nós avançarmos numa aplicação consensual e prática dessa lei, mais rapidamente nós vamos encontrar um ambiente de segurança jurídica que é indispensável para dar incentivo a novos investimentos e ao desenvolvimento sustentável da nossa economia. Portanto, é uma iniciativa que merece apoio, merece aplausos e que nós esperamos terá consequências muito positivas para a produção e para o mercado de trabalho. Agradeço a todos os que contribuíram para isso e as senhoras e senhores tiveram a gentileza de me ouvir. Muito obrigado. Com a palavra, o ministro do TST, Alexandre Agra Belmonte. Exatamente, boa noite, 6 horas. Saúdo os presentes, autoridades aqui presentes, nas pessoas do ministro de ontem e de sempre, do trabalho, deputado federal Ronaldo Nogueira, e também do ministro de Estado, chefe da Secretaria-Geral da Previdência da República, excelentíssimo doutor Ronaldo Fonseca. Saúdo nas pessoas deles os demais componentes do dispositivo, as autoridades presentes, senhoras e senhores. Dizia para o ministro Ronaldo, deputado Ronaldo, que eu vim preparado para fazer uma palestra, não para fazer uma saudação, porque a saudação é sempre mais concisa. Vivemos uma quadra muito difícil. O mundo vive uma quadra muito difícil a partir do momento em que nós vivenciamos uma nova revolução, que é a revolução tecnológica, uma revolução que exclui os trabalhadores do ambiente de trabalho e os substitui por máquinas, né? Basta irmos a bancos, verificarmos as operações através de sites de internet para chegarmos a essa conclusão inevitável. Mas isso é da modernidade, é algo com o qual nós precisamos, é uma situação com a qual nós precisamos exatamente conviver.
E esperamos, por parte do Poder Judiciário, que essa nova legislação, essa reforma trabalhista, ela possa justamente se adequar às transformações sociais através do teletrabalho, através das novas formas de trabalho, fazendo com que trabalhadores e empregadores se tornem parceiros naquilo que eles precisam, que é o desenvolvimento do país. Eu comentava também com o deputado Ronaldo que essa certamente foi a primeira quadra da reforma de relatoria do projeto do deputado Rogério, aqui presente, a quem eu saúdo também, porque seria interessante estabelecermos um sistema alternativo de remuneração que não ficasse baseado apenas no trabalho por horas, né? Porque o trabalhador ele procura complementar a sua remuneração por meio de horas extraordinárias. Então, depois de 8 horas de trabalho, ele faz mais 2 com um problema que nós temos seríssimo nas grandes capitais de mobilidade urbana. O que acaba ocorrendo é que ele chega em casa já praticamente na hora de retornar. Então, seria interessante uma remuneração por produtividade, onde a empresa pudesse produzir mais através do trabalho, que é o que interessa a ela, ter mais produção, interessaria também ao trabalhador ele receber um acréscimo por conta dessa, receber um acréscimo por conta desse trabalho suplementar. E também dar um tratamento diferenciado às pequenas empresas, porque são elas que são as responsáveis por 70% da empregabilidade, 70% da mão de obra, de forma que nós possamos trazer para a economia formal a economia que hoje se situa no setor informal. Então, com essas breves palavras, cumprimento a todos e parabenizo a iniciativa do Instituto Brasileiro de Ensino e Cultura por esse debate. Convidamos a fazer uso da palavra o senhor deputado federal Rogério Marinho. Boa noite a todos e a todas. Agradecer aqui ao nosso ministro Ronaldo Nogueira, nosso companheiro de bancada, que promove esse evento aqui, mostrando a sua criatividade, a sua vontade de empreender e de colocar a sua marca na Comissão do Trabalho. Parabéns, Ronaldo, pelo trabalho aqui, pelo evento. Saudar aqui Marisa, né, a nossa advogada, que falou tão bem há pouco em relação a essa jornada. Saudar os representantes aqui da CNC, da Confederação Nacional da Indústria presente, também o Murilo aqui, que representa a FEBRABAN. Saudar o ministro Ronaldo Fonseca, que certamente representa aqui a presença da República e o colegiado de ministros. Saudar todos os presentes aqui, os senhores deputados e deputadas, os juristas. Um abraço muito especial aqui no nosso ministro que falou há pouco, o nosso Alexandre Agra, viu? Está me devendo um vinho. E dizer a vocês da nossa satisfação de estarmos aqui juntos nesse momento, né, falando um pouco a respeito das modificações que foram feitas na legislação do trabalho. A primeira coisa, Marisa, eu acho que a mais importante é o desconhecimento. E aí é uma tarefa de todos nós de demonstrar na prática aos operadores do direito, aos contadores, né, aos gerentes de recursos humanos, né, às universidades, aos estudiosos do tema,
quais foram as modificações que ocorreram na legislação e, sobretudo, as modificações não foram uma tarefa de um só deputado, né, de uma só cabeça. Esse é um trabalho coletivo de centenas de cabeças, né, de milhares, eu diria. Nós tivemos mais de 1.000 emendas que foram acolhidas. Esse é o segundo projeto, Tatim, mais emendado da história do Congresso. Só na Câmara dos Deputados foram 17 audiências públicas e mais 11 que ocorreram no âmbito do Senado Federal. Então, não faltou discussão, não faltou debate, e havia um debate acumulado enorme aqui no Parlamento. E o fato é que, em 7 meses de aplicação da reforma, entre centenas de modificações que ocorreram, nós estamos vendo alguns exemplos assim, que são a ponta do iceberg. Por exemplo, na questão do direito processual. No direito processual, é claro que houve uma melhoria no próprio trânsito dentro do judiciário, porque o juiz agora tem um tempo maior para se dedicar em relação aos processos que lhe são apresentados. E isso dá mais qualidade e maior rapidez para quem busca o consolo ou a guarida da Justiça do Trabalho. A diminuição do número de ações se deu, sobretudo, porque nós refreamos o que eu denominei, durante o processo de negociação, de litigância temerária. Aquela litigância que era feita sem muito critério, até porque não havia responsabilização das partes. E nós não inventamos a roda, isso existe já em outros ramos do direito. Então, apenas nós demos um equilíbrio à questão processual. E eu queria, ministro, relatar rapidamente aqui dois assuntos que são muito importantes. Recentemente, acho que foi ontem, uma candidata a presidente da República, de um dos partidos que estão aí no cenário nacional, colocou no seu Twitter, que hoje nós vivemos nas redes sociais, que comemorava o fato de que a Islândia era o primeiro país do mundo a proibir a desigualdade salarial entre homens e mulheres. E caso ela se elegesse presidente da República, ela faria do Brasil o segundo país. Eu acho que quem quer ser presidente da República, minimamente precisa conhecer a Constituição brasileira. E depois, o nosso corolário de leis, em especial aquelas que dizem respeito à questão do trabalho e à questão da discriminação do gênero. Então, essa lei, ela já existe, eu acho que é o artigo 30, é o inciso 30, aliás, do artigo 7 da Constituição brasileira, desde 1988. Então, o Brasil, me parece, pela palavra da deputada, eu não conheço a legislação de outros países do mundo, da candidata, que já é o primeiro país a proibir efetivamente essa discriminação na Constituição brasileira desde 1988. E na CLT, com a nova modificação, a nova redação que foi dada ao artigo 461, isso ficou ainda mais claro, não apenas em relação à mulher, mas à etnia, à religião, quer dizer, outras formas de trabalho também igualmente estão sendo respaldadas. E, recentemente, na semana passada, se exauriu a inquirição que foi feita pelo segundo ano consecutivo na Organização Internacional do Trabalho. E nós estamos vendo aqui uma briga de narrativas, onde nós escutamos alguns setores da nossa economia, das corporações, alardeando que o Brasil, que foi para uma lista mínima, por uma questão que aqui não há tempo de a gente se debruçar sobre o tema, mas é uma questão política, já que aquele é um organismo tripartite, mas esse país, o Brasil foi inquirido. E quando ele foi inquirido na Suíça, quase 40 países usaram da palavra, ou o embaixador do país, ou a representação de blocos de países, como é o GRULAG, que representa os países latino-americano e do Caribe, e os países da língua portuguesa. Então, quase 40 países, inclusive a China, que é o maior país comunista que remanesce no mundo. E todos, sem exceção, elogiaram a nossa reforma trabalhista e a colocaram como um paradigma e como uma referência de mudança de relação do trabalho do mundo inteiro. E, pasmem, nenhum país, nenhum, falou contra o Brasil. Se nenhum país falou contra o Brasil e 40 falaram a favor, ou diretamente, ou através das suas representações, é evidente que alguma narrativa está fragilizada. Alguém está mentindo. Alguém continua de forma reiterada a dizer o que não existe. O Brasil, há 2 anos, é denunciado pelas entidades laborais
como infringindo a legislação e as súmulas da Organização Internacional do Trabalho, nesse caso, a súmula 98. Eu participei de um debate presidido pelo nosso presidente, Ronaldo, na semana passada, e amanhã estarei lá de novo na Comissão do Trabalho para falar a respeito, onde eu escutei deputados afirmarem que não se faz mais convenções nem acordos coletivos no Brasil após a vigência da reforma. Essas pessoas precisam se informar. Mais de 15 mil acordos e convenções coletivos já ocorreram nos primeiros 4 meses, num ritmo até maior do que aconteceu no ano passado sobre a égide da legislação anterior. Então, contra fatos, não há argumentos. É evidente que a visão de mundo, as modificações que ocorreram, precisam ser maturadas com o tempo. E é exemplo do que ocorreu no mundo inteiro, quando há intervenções desse porte na legislação do trabalho, é necessário que as eventuais dissensões e mudanças e modificações e visões diferentes de mundo sejam dirimidas e pacificadas pela jurisprudência dos tribunais superiores, a exemplo do Tribunal Superior do Trabalho, a exemplo do Supremo Tribunal Federal, e isso vai ocorrer. Na Espanha e Portugal, por exemplo, isso demorou quase 3 anos. No Brasil, a gente já começou a votar com menos de 7 meses, né? A primeira ADIM que foi ofertada, que foi a que trata dos honorários sucumbenciais e periciais. E já está marcada agora, para o final do mês, a questão do imposto sindical, a obrigatoriedade ou não desse imposto. Então, veja que o nosso Supremo Tribunal Federal está sendo muito mais ágil do que outros tribunais de nível superior em outros locais do mundo. Então, brevemente, nós teremos a pacificação desses temas, e vou encerrando por aqui, e não tenho dúvida nenhuma de que o bom senso vai prevalecer. E a lei, ela não foi feita para beneficiar um segmento e prejudicar outro segmento. Ela foi feita para modernizar a legislação do trabalho, trazer uma lei do século XX para o século XXI e adequá-la ao espírito do tempo. Então, o tempo é o senhor da razão. E, ao longo dos próximos anos, nós vamos verificar que essa lei poderá, eventualmente, até ser modificada, eventualmente, se alguma dificuldade for encontrada. Mas ela, no meu sentimento e pelo que eu tenho visto e lido, ela vai realmente melhorar e muito as condições de trabalho no Brasil e pacificar a questão laboral. É a nossa expectativa. E bom trabalho a todos e parabéns aqui a Ronaldo e ao nosso ministro Elton, que fez um grande trabalho, me permita dizer, e um grande discurso na sede das Organizações Internacionais do Trabalho, da Organização Internacional do Trabalho na Suíça, né? Fiquei feliz em me sentir representado pelo seu posicionamento lá. Muito obrigado, ministro. Está integrando o dispositivo de honra o ministro de Estado do Trabalho, Elton Yomura, a quem convidamos a fazer uso da palavra. Boa noite, boa noite. Boa noite. Desculpa ficar de costas para você. Tá? Boa noite. Desculpe o atraso, estava na reunião lá no Palácio, quero cumprimentar o nosso ministro de Estado, chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, Dr. Ronaldo Fonseca, Dr. Carlos Bastide, ministro substituto do TSE e assessor especial de assuntos jurídicos da Presidência da Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, a CNA, nosso ministro Alexandre Álgara Belmonte, que sempre é motivo de alegria reencontrar alguém egresso do meu Rio de Janeiro aqui em Brasília, meu querido amigo, deputado Ronaldo Nogueira, ex-ministro do Trabalho, a quem eu tive a honra de suceder, presidente da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público aqui da Câmara, doutor Murilo Portugal, presidente da Federação Brasileira de Bancos, doutor Aldemir Araújo Santana, vice-presidente da Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, da CNC, e presidente da FEComércio aqui do Distrito Federal, e a doutora Marisa Almeida, presidente do Instituto Brasileiro de Ensino e Cultura, senhores deputados, senhoras deputadas, parlamentares, servidores, muito boa noite, renovo a minha saudação. A modernização da legislação trabalhista brasileira trouxe modificações importantes para ajudar na recuperação da economia do nosso país. Destacam-se aí alguns pontos, como a criação do trabalho intermitente e o trabalho autônomo.
Nesse sentido, eu quero destacar que no mês passado assinei e foi publicada a portaria 349 do Ministério do Trabalho, do dia 23 de maio, que traz esclarecimentos e normatiza os contratos de trabalho para trabalhadores autônomos e no modelo intermitente, conforme formatados pela Lei da Modernização Trabalhista, a Lei 13.467, de 2017. Pela portaria, ficam definidos, por exemplo, os regimes de contratação dos autônomos, abrangendo um mercado amplo que inclui categorias como motoristas, representantes comerciais, corretores de imóveis, parceiros e trabalhadores de outras categorias profissionais. Também são normatizadas as questões relativas ao trabalho intermitente, trazendo mais segurança jurídica para esse modelo de contratação. É importante lembrar que a modernização trabalhista é um instrumento fundamental na luta contra o desemprego. Os resultados até aqui, ainda poucos meses desde a sua implementação, em 11 de novembro de 2017, comprovam isso. Segundo o CAGED, só em abril deste ano tivemos 4.523 admissões para trabalho intermitente, com um saldo positivo de 3.600 empregos. E no regime de tempo parcial foram 5.762 admissões, com saldo de mais de 2.500 vagas de emprego. Destaco esses números dentro de um universo que poderia ser muito mais detalhado, e certamente o será durante as Jornadas Brasileiras de Relações do Trabalho nessa comissão. Por sinal, numa iniciativa do deputado Ronaldo Nogueira, meu antecessor no Ministério do Trabalho, que não por acaso também foi o brilhante condutor do processo de negociações que resultaram no projeto de lei da modernização trabalhista. Hoje, vemos que essa modernização já está trazendo de volta o Brasil da geração de empregos e do desenvolvimento econômico e social. Pude sentir esse clima favorável às melhorias das relações de trabalho no início deste mês, quando participei da conferência da Organização Internacional do Trabalho, a qual fez referência o nosso deputado Rogério Marinho. Ainda temos um longo caminho a percorrer, mas vamos avançar com confiança e esperança no futuro do Brasil, sempre promovendo e fortalecendo o diálogo entre trabalhadores e empregadores, com segurança jurídica e a garantia dos direitos constitucionais. Eu gostaria ainda de sublinhar, deputado Ronaldo Nogueira, que essa semana nós vamos divulgar o CAGED do mês passado, do mês de maio. E é importante dizer que, mesmo com a grave greve dos caminhoneiros, que causou um forte impacto nas atividades, nosso sentimento, ainda não precisado em números que estão sendo consolidados, é de que nós teremos mais um mês de saldo positivo na geração de empregos do nosso país. Ou seja, mesmo com todos os percalços, nós estamos caminhando para o quinto mês de CAGED positivo no nosso país. Eram essas as informações que eu queria dar, renovando o meu pedido de desculpas pelo atraso e desejando muita sorte às Jornadas Brasileiras de Relações do Trabalho, que é uma iniciativa excelente para nós dialogarmos um pouco mais sobre as relações do trabalho e falar da modernização trabalhista. Muito obrigado, sucesso e uma boa noite a todos. Com a palavra, o ministro de Estado, chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, Ronaldo Fonseca. Quero cumprimentar o senhor Elton Yumura, ministro de Estado do Trabalho, cumprimentar também o deputado federal, Ronaldo Nogueira, ex-ministro, presidente da Comissão de Trabalho e Administração de Serviço Público da Câmara dos Deputados, cumprimentar também ministro Alexandre Agram Belmonte, ministro do Tribunal Superior do Trabalho, também o senhor Carlos Bastitti, ministro substituto do TSE e assessor especial dos assuntos jurídicos da CNA, cumprimentar também doutor Murilo Portugal, presidente da Confederação Nacional do Sistema Financeiro, CONSIF, cumprimentar também meu amigo Ademir Santana, sempre senador da República, vice-presidente da Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo,
CNC e presidente da FEComércio do Distrito Federal. Cumprimentar também a doutora Marisa Almeida, presidente do Instituto Brasileiro de Ensino e Cultura, IBEC. Cumprimentar meu amigo, deputado federal Rogério Marinho, relator desta reforma aqui na Câmara dos Deputados. Meu amigo também, deputado federal Vitor Paulo, com a responsabilidade de quem o trouxe para cá, que era o suplente da minha chapa. Também doutor Márcio Novaes, presidente da Associação Brasileira de Rádio e Televisão, ABERT. Senhor Sérgio Aquino, presidente da Federação Nacional dos Operadores Portuários. Cumprimentar também o professor Paulo Delgado, coordenador do CIEE Nacional. Senhor Valdir Gomes Machado, presidente do Sindicato dos Estabelecimentos Funerários do Rio Grande do Sul. Senhor Wagner Rodrigues, secretário do Trabalho do Distrito Federal. Superintendentes regionais do trabalho, representantes de várias instituições aqui presentes, secretários, demais servidores da Secretaria-Geral da Presidência, senhoras e senhores. Um dia tão especial como este, obviamente, nós que iniciamos agora esta jornada pelo Brasil, é interessante que alguns atores, para que isso pudesse acontecer, com justiça, devem ser nominados. Quero também cumprimentar o pastor João Vargas, representante do bispo Manuel Ferreira. Obviamente que alguns atores anônimos, que são homenageados também num momento como este, mas alguns atores importantes que devem ser nominados aqui. O Brasil, como sabem os senhores e senhoras, no momento que a reforma foi proposta, era um momento muito difícil, num terreno muito árido, muito difícil, e devemos nominar aqui a coragem, o altruísmo, a visão do senhor presidente da República, Michel Temer. Num governo reformista, propôs para o Brasil, para a Câmara e o Senado, uma proposta de reforma das leis trabalhistas, trazendo uma modernação para as leis trabalhistas no Brasil. Para que isso acontecesse, não bastava apenas a coragem, a determinação do senhor presidente da República. Era necessário ter um homem articulador, uma pessoa articuladora, capaz de convencer este Brasil imenso, seus atores, para que essa reforma pudesse acontecer. Não menos foi escolhido o ministro do Trabalho, deputado federal Ronaldo Nogueira. O nome dele me simpatiza muito, Ronaldo. Até porque a seleção brasileira, quando tinha dois Ronaldos, ganhava tudo. Agora vai ganhar também, mas vai sofrer um pouquinho porque não tem nenhum Ronaldo jogando lá. Mas escolheu então o ministro do Trabalho, deputado federal Ronaldo Nogueira, com capacidade de articulação. Todos nós assistimos o quanto o deputado Ronaldo Nogueira apanhou pelo Brasil afora. Mas é assim mesmo, as coisas acontecem assim. Depois vem o reconhecimento. Obviamente que para que tudo isso pudesse acontecer, precisava também que este projeto viesse para a Câmara dos Deputados. E aqui foi escolhido a dedo um deputado com poder de aglutinação, com sensibilidade social, que é o deputado Rogério Marinho, para ser o relator desse projeto aqui na Câmara dos Deputados, igualmente também no Senado. Obviamente que isto é mérito também para os deputados e senadores, mérito também para todos aqueles que representam as instituições de trabalho no Brasil, aqueles que representam também os trabalhadores aqui no nosso país. É claro que o momento que esta reforma foi proposta foi um momento difícil para o Brasil, com mais de 14 milhões de famílias sem nenhum trabalhador ali, pessoas que realmente precisavam de um emprego para sua própria sobrevivência. Hoje, depois desse tempo, nós estamos chegando à conclusão que realmente esta reforma precisava acontecer. Todos sabem que hoje, depois desta reforma, veio dados aqui, também já apresentados pelo senhor ministro, mostrando que o presidente Temer acertou em propor esta reforma. Coragem do presidente Temer, naquele momento difícil, precisou exatamente, naquele momento, de um homem visionário, reformista, com coragem para propor uma reforma tamanho como esta, de uma modernação tão importante para o trabalhador brasileiro. Um dos maiores inimigos do trabalhador e do empregador é a desinformação. E uma jornada como esta, iniciativa de instituições que querem
trazendo ao trabalhador e ao empregador brasileiro informações importantes para que ele possa fazer defesa dos seus direitos. E lembrando que esta reforma, que mexeu com mais de 100 artigos da CLT, teve a hombridade e a honra de preservar todos os direitos constitucionais dos trabalhadores brasileiros. Por isso, hoje, a Secretaria-Geral da Presidência faz questão de estar presente aqui para parabenizar cada um dos senhores, atores importantes desse processo, e a todos os trabalhadores brasileiros e empregadores também, aqueles que produzem o trabalho, aqueles que realmente fazem esse país para frente. São aqueles que geram emprego e aqueles trabalhadores e trabalhadoras do nosso país. Que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado. Está encerrada a cerimônia de abertura. Convidamos as autoridades do dispositivo a se acomodarem nas cadeiras do público para darmos sequência à programação com a apresentação das palestras. Nós acompanhamos ao vivo, direto da Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público da Câmara dos Deputados, o lançamento da campanha Jornadas Brasileiras de Relações do Trabalho. A iniciativa tem o apoio da Secretaria-Geral da Presidência da República. O objetivo é debater e divulgar os principais pontos da nova lei trabalhista, que completa um ano em julho. As Jornadas Brasileiras ocorrerão em diversas cidades brasileiras, entre elas Belo Horizonte, Curitiba, Manaus, Porto Alegre, Recife, São Paulo e Rio de Janeiro. E se você quiser continuar acompanhando os debates de hoje, que ainda acontecem na Câmara dos Deputados, basta acessar as redes sociais da Presidência da República. Nós ficamos por aqui, continue na NBR e a TV do Governo Federal.